saat bile gidiyor. Também, cara, quando eu fui ver ele tava reto no chão assim, é de madeira, né? Mais ainda pra trás, sabe? Vai ficando em cima da gente o círculo. A gente tá tentando fazer um círculo grande. É, vamos ficar os dois aqui. Acho que deve ficar melhor. Interferência. Mas bota fazer madeira? Hã? Tô. Não. É, meio quilo.